voltando de um dia meio apreensivo. Tô voltando a trabalhar hoje aqui na GM de São José dos Campos. Estamos durante a quarentena, a pandemia, em franco crescimento. Olha o tanto de carro, velho. Tudo novo. Estamos aí, vamos voltar a trabalhar e fazer agora documentação e ver o que dá. É grande aqui, hein? Parece uma cidade, mano. Que carro. Muito top. Então é isso aí. Agora é fé para que dê tudo certo. Prevenção, né? Vamos aí. Voltar a tentar voltar à rotina aí. Vai ser difícil agora, né? Muita apreensão. Se você puder se inscrever no meu canal, deixa o like. Tamo junto. Obrigado aí pela audiência. Vou mostrar um pouco pra vocês aí da obra aqui na GM. Nem que for de longe, mostrar um pouco. Grandiosa a obra que a gente tá fazendo aqui, meu. Remover essas duas máquinas aqui, ó. Gigante as máquinas. Tamanho dos cabeçotes. Só esse cabeçote que pesa mais de 100 mil quilos. Mais de 100 toneladas. Toda a estrutura que a gente deixou pra trás aí, ó. Tamanho das máquinas. Pórtico. Tudo. Isolamento. Foda, mano. Obra grandiosa. Olha o martelo da prensa aí. Esse é o trampo que eu tô fazendo aqui que vamos retomar agora. Se tudo der certo. Pô, essa máscara é pra proteger o queixo? É. Que cheiro. Que cheiro. Ai, caralho. Já é o segundo já que eu falo isso. Vou ver o William ali, ó. Cadê a máscara, William? Piãozada é foda, não tem trabalho, fica só falando mal dos outros. O bom velho não. Poxa, por que você tá sem máscara? O bom velho não. Essa máscara dele é só pra proteger o queixo. É por quem? O velho da mãe. Vou montar um grupo pelo arame do aquele filho da puta. Hoje não é no trabalho, não, pai. Esqueci. Oxe, só a lista de documentos que ela tem que renovar tudo lá, ó. Só ali vai um dia. Tá fazendo aí, Will? Vamos lá, ó. O que tá fazendo aí? Adilto, Cleito, Mauro, Manuel, Mauro, Denis, quem mais? Queixada. Queixada. É, pô, o Mauro, não é do. O Mauro é do. Jonathan. Mauro não é daqui não, cara. Ih, porra de Jonathan. Se põe Jonathan, eu saio dessa porra. Fofatoba. Fofa o quê? Fofatoba. Fofatoba, cara. Girafinha? Como que eu vou pôr o quê? GM da depressão. Os caras estão montando um grupo chamado GM da depressão. Ai, caralho. Aí, aí. Põe vai? Aquela foto nossa lá de capa eu aqui. Eu vou pôr, vai ou não vai? Não, só põe só GM da depressão só, caralho. Os caras é foda. Ai, cara. Tinha que pôr a foto da linha. Parada a linha. Padrão GM. A máscara do cachorro, onde ele põe. Olha o outro também, ó. Protetor de queixo. Corona pegar esses mal outro. Olha. Salve, olha o tipo de funcionário da MDM, é. Manda no grupo. A fantasia usar pra não pegar. É. Não pegar a corona. Falaram ontem no jornal lá que o corona entra pelos olhos aí. A boca não entra, porque é o bafo de pinga da porra, quero ver a. Mais um dia finalizado. Primeiro dia aí. A volta ao trampo aí na GM. Essa daqui, ó, que tá cercada aqui, ó. Era a linha do Corsa Wind. Corsa Sedan, né? Corsinha. Área desativada, proibido acesso. É, cercaram isso aqui agora. Pelo jeito tem um carrinho antigo da GM ali. Vamos ver que carro é. Vou chegar perto ali pra nós ver.
A molecada é, a molecada tá. A molecada tá feliz que vai embora. Ih, é antiguinho mesmo, né? Mantém a distância 60 centímetros. Só puxar a peça. Isso aí. Vamos indo embora aí. Mais um dia. Vamos ver lá no hotel lá se vai dar tudo certo pra gente. Pra gente se hospedar lá agora. Olha o pátio ali, vou mostrar pra vocês aí. Tanto de carro zero que tem ali, mano. Naquelas Trailblazer. E na surdina assim que eu não sei se posso filmar. É assim. Oh, Trailblazer aí. Tanto. Essas daí é a que tá com problema na antena, né? Que tá vazando pelo teto. O cara falou. O Haroldo que falou. O Haroldo. Hilux, zero. Trailblazer, rapaz. Que Hilux. Tudo minha essas Hilux. Hilux é seu boutique. Aqui é GM, vai ter Hilux aqui. Ai, meu Deus do céu, viu? Eita, que pariu. Oxi, Hilux. Hilux, isso daí? Fala pra ele. Isso aí é Trailblazer. Trailblazer. Olha lá, do lado lá, na lateral dela lá. E aí, William, vai beber hoje? Vai perdendo o baralho? Vamos aproveitar que eu tô aqui no carro. Meio que esperando aqui no mercado aqui que o colega foi lá comprar uma cerveja pra ele. Porque eu não vou beber essa semana. É, vou entrar num foco aí, meu. Precisando. Aproveitar que eu já comecei, agora vamos embalar, né? Vou fazer uma pergunta pra vocês. Eu voltei a trabalhar hoje aqui na GM de São José dos Campos. Só a gente, hein, mano? A GM tá parada. Vocês viram aí na filmagem anterior aí que eu fiz. A empresa tá um deserto, mano. É... De vocês aí, o meu trabalho, eu trabalho como mecânico industrial, não é um trabalho essencial, né? Na pandemia. Gostaria de saber de vocês aí. Se vocês trabalhassem um trabalho que não é essencial, mas vocês precisassem trabalhar, vocês trabalhariam? Ou fariam sacrifício de ficar sem dinheiro, mas ficariam em casa? Deixa no comentário aí. Nem dúvida aí de umas coisas aí que eu tô com medo, tô apreensivo, né? Tudo que tá acontecendo, cada dia morrendo mais pessoas, cada dia aumentando o número, cada dia um conhecido da gente vai pegando essa doença maldita, tá chegando mais perto da gente. Então deixa aí nos comentários a opinião de vocês. Se o trabalho de vocês não fosse essencial, como é... medicina, trabalhando no supermercado, farmácia, mas vocês precisassem trabalhar, vocês trabalhariam ou tentariam dar o jeitinho brasileiro e suportar a quarentena em casa? Esse é meu questionamento. Deixa nos comentários, se possível. Eu não vou finalizar esse vídeo não, vou chegar lá no hotel, vou mostrar como é que é o hotel pra vocês, aí lá eu finalizo. Pode ser? O hotel ali é bem legal, tem uma área de lazer legal, vou mostrar pra vocês lá. Segura um pouquinho aí, já nós estamos de volta. Tô aqui no hotel, ó. O hotel tá reforma, mano. Acho que eles aproveitaram pra tá tendo essa época aí de pandemia aí, né? Que não tem ninguém no hotel, só tem a gente aqui. 5 pião. Eles estão aproveitando pra reformar, mano. Abriram só pra gente, mano. Que a gente já tá faz alguns meses aqui, né? Então abriram o hotel só pra gente. Tanto é que nem tá fazendo refeição. Tive que pedir pelo iFood. Tô aqui embaixo esperando chegar a refeição pra gente jantar. E eu vou dormir também. Tô cansado. Então é isso. Se vocês puderem aí, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha esse vídeo. Tamo junto. Até a próxima.